Boa tarde. Primeiro, a gente quer agradecer muito a presença de vocês. Estamos muito emocionadas com esse evento que deu, assim, a gente fez com bastante carinho. Então, o ponto de vista nada mais é que a gente vai começar a mesma discussão que a gente faz gravando e depois a gente vai abrir para vocês. E a gente queria agradecer muito a Mahal por abrir a casa pra gente, a Barbagata, com todo o patrocínio acompanhando a gente por todo esse período, a Laura Vaz, pelos cursos e também... Super parceiraça também. Super parceira, a Lisandra Bassi e a presença de vocês, claro. Vamos começar, galera? Eu tô curiosa. Bom, expectativas, acertos e erros no primeiro encontro. Pós separação. E aí, meninas? Acho que esse é um dos grandes dramas, né? Porque você fica casada, às vezes, muito tempo, você fica muito tempo com a mesma pessoa. E eu acho que uma das primeiras questões que vem quando você se separa é essa, cara, o que, que vai acontecer quando eu encontrar com a primeira pessoa, né? E aí você fala, cara, como é que vai ser? Porque, primeiro, como chegar, né? Como que é... Porque você viveu uma adolescência, viveu uma juventude que é diferente, né? Não, acho que não muda muita coisa, não. O chegar não muda. Não, mas quem chega é o cara, não é? Claro. Não é claro, gente. Como assim quem chega é o cara? Os caras da nossa idade não chegam, aliás. É, a gente vai ver um vídeo sobre isso. Eu acho que não tem nada como olhar... corresponder ao olhar, porque também a mulher chega emburrada na balada. Vamos combinar uma coisa. Mulher chega emburrada na balada, com aquela cara. Ela não chega emburrada, ela chega com um cagaço do cão. Frustrada, aí ela entra na balada, se enfia num canto, fica com cara de mais ou menos, não olha pra ninguém e quer que alguém chegue nela, aí não vai rolar. Mas eu acho que aí tem vários pontos, né, gente, que a gente já conversou sobre isso. Se ela não tava com autoestima boa, mas assim, vamos lá. Mas não vai lá. Tá, já tá no primeiro encontro. Tá no primeiro encontro, ela tá no primeiro encontro. Sim. Ela não tá, ela tá com autoestima baixa mesmo. Ela tá com o cagaço do cão, ela tá achando que ela é uma bosta. E com uma expectativa grande. E tá querendo que os caras cheguem pra ela melhorar a autoestima dela, não vai acontecer. Então, aí assim, na hora de se arrumar, vamos começar então. Na hora de se arrumar, põe uma música legal. Dança, se olha no espelho, se acha gata maravilhosa. Não. Fala com o pessoal que gosta de você, manda foto pras amigas, as amigas Mentira, são ótimas. Isso não funciona. Aí você se faz a quem faz isso? Você fez isso no seu primeiro encontro, depois da separação? Não, mas a gente não tá falando. Não, a gente tá falando do seu primeiro encontro, do meu primeiro encontro, do mas primeiro encontro dela pós separação. Mas não adianta a gente repetir o erro. Como mas fazer? Não é fácil mudar essa ficha. Você Por não, isso você eu não conseguiu. Pois aí é. Depois, não, mas eu tive algumas diferentes de vocês, então eu tive mais de uma experiência. Tá, você teve mais de uma separação. Então, é, a questão é que. Ouve uma música legal, já se sinta bem enquanto você estiver se arrumando, troca foto com as amigas, ajuda bastante. Tomar uma antes é, ó, tomar uma antes ajuda. Tudo bem que ela diminui a sua régua e o que você arrumar na balada não ser tudo aquilo que você... É, né? Gente, cuidado aí. Mas não tem problema. Vai com a régua. Mas não, gente, não. Tira a teia é ótimo. Não, peraí. O primeiro encontro, a gente não tá falando da primeira saída de balada. A gente tá falando que o cara já te convidou e você vai sair só com ele no primeiro encontro. O cara já te convidou por algum motivo, seja aplicativo, seja, sei lá, mandou uma mensagem divina e você vai sair com o cara. E aí, quais os erros, as expectativas e o acerto desse primeiro encontro? Eu nunca tive isso. Ah, não! Gente, alguém convida a Thaís pra sair hoje? Eu nunca tive isso. Eu nunca tive alguém que me falasse vamos sair, que eu já não conhecesse, já não me sentisse à vontade de me conhecer, mesmo porque eu já sou enclausurada. Pra pessoa chegar, mas até como mim, você eu já vai conhecer? O cara te convidou pra sair. Vamos num bar, vamos tomar um café. Pô, o cara, que me convidou pra sair, eu já conheço muito bem, já tô super à vontade. Eu chego lá já ótimo. Não, mentira, Thaís. É. Eu não, ainda não passei por essa experiência. Ah, eu tive, né? Você lembra? Você é teve, gente! Oi, eu sou a Dori. Oi, Dori. E eu... Eu acho que nunca comi um peixe. Ih, isso é incrível, Dori! Parabéns, comadre! Ah, eu tava ótima. Tava? Eu tava ótima. Tava super bem, ansiosíssima. Depilada. Ansiosíssima. Então, ah, mas peraí, às vezes você tá preparada, você fica 2-3 meses conversando com o cara no WhatsApp, você vai preparado pro primeiro encontro, e né? É uma merda. Prato, você põe uma lingerie bacana, põe uma roupa legal. A hora que você vê o cara,
Só puta merda. Não era isso. Não rolou. Não. Acontece. Não, você já até encontrou o cara em eventos, eu não sei o que, já conhece, mas aí... Aí é puxado. Sozinho não rola. Ah, não é puxado. Expectativa, gente. Expectativas acontecem e pode não rolar. E tudo bem também, não significa nada. Mas aí nada. Fala, não vou aí, acabou? Não, você não tá rolou. Ah, não tem jeito, cara. Não tem a segunda, né? Não tem a segunda. Mas a gente já tava com umas conversas quentes, assim. Ah, tava quente? Tava quente. Mas aí, tipo, a hora que a gente sentou os dois sozinhos na mesa, a gente falou, cara... Não deu liga. Não deu liga, mas não deu pros dois. A gente ficou super amigo. Hoje a gente é muito amigo. Quando isso aconteceu comigo, ele virou meu PA, porque ele era gostoso. Então... Não, mas aí você transou com o cara. Mas você não dá pra passar, você também não, então. Ele falou, eu na época achava que eu gostava de ser executiva, como eu era iludia. E aí ele mas era personal, aí ele, eu gosto de viver a vida. Eu falava, eu gosto de trabalhar, eu gosto de não fazer porra nenhuma na minha vida. Eu falava, eu gosto de trabalhar, eu gosto de não sei o que. Puta, não tem nada a ver, né? Não, mas você é gostoso, né? Você também, então... Então, mas às vezes também pode acontecer de você encontrar, de dar certo, de rolar, de ser legal, e você fala, cara, foi legal, mas não é pra sempre, não é uma pessoa não vai que ser. Depende da fase, eu não quero depende da fase, não. Não depende da fase, eu já concluí que isso não depende da fase. Eu não quero isso esperar. Não é uma decisão tomada. O que? Então, que eu não quero mais PA? Eu nunca quis PA, é verdade. Você teve aconteceu. Por acaso. As coisas na minha vida são assim, né? Você teve por acaso. Mas você pode falar, eu só quero PA, chega uma hora que você se fode. Não tem jeito. Se fode quer dizer o quê? Se não fode com a galera, gente. Não, se fode que você acha que você é uma pessoa super ok, que você é super resolvida, que nada vai acontecer quando você está namorando. Não, o que ela quis dizer é que ela é super no controle. Isso que ela quis dizer é super resolvida, é super no controle, entendeu? Isso não é mentira. Então, as expectativas, às vezes você tem uma expectativa de ser super liberal, ser super tranquila, aí quando você vê que você está namorando, e você pode ter uma expectativa de que você só quer namorar, que você só quer uma namorada, e quando você vê, você transa com o cara e você vê que não dá pra namorar o cara. E, ou que o cara não quer te namorar, isso não significa que você é uma merda. Significa só que o cara não quer te namorar. O que acontece bastante no meu caso. Super normal. Não, agora a gente quer ouvir eles, né? Fala, André. O André, a gente quer que o André fale. Gente, antes do André, deixa eu agradecer. Ai, obrigada, Amor. Pelo convite. E dizer que eu sou duas vezes descasada e eu tenho uma dúvida. Pode ser caretice, mas o que é PA? Não, PA é o pinto amigo. É quando você tem vontade de transar, você liga pra ele, você transa com ele. É isso. Claro. O PA é um delivery sem compromisso. Então, tipo, mas é bom pros dois. É ótimo. Entendeu? É maravilhoso. Mas nenhum dos dois quer compromisso, tá ótimo nesses momentos. É isso. Bom, eu separei faz 4 anos. Meu primeiro encontro foi bem conturbado, porque eu estava mega tímido, eu não sabia o que fazer, como que era. Mas depois de um vinho, depois de umas bebidas e comidas, em geral, a coisa saiu natural. Uma pergunta, homem tem muita expectativa que nem a mulher no primeiro encontro? Não, vocês têm muito mais. Vocês não têm, né? Vocês estão nem aí, né? Fala a verdade. A nossa expectativa é aquela coisa assim, será que... ela vai curtir o que realmente está vendo. Não vou pensar no sentimento, não vou pensar em qualidade, não vou pensar em nada. Assim, será que visualmente falando, ela vai gostar ou não de mim? Ah, única coisa que ele pensa. É a única preocupação. O resto, o negócio roda. É isso mesmo, Fabiano? Tanto a mulher quanto o homem, quando sai de uma relação, os dois saem com alguns machucados e com a autoestima abalada. A gente também chega inseguro, porque o casamento acaba... porque os dois falharam. É um fracasso, né? Dois. Então, a expectativa é parecida. Será que ela vai gostar de mim? O que o André falou é verdade. A gente espera uma atração física mútua. A gente tem medo de... Exatamente. Será que meu papo vai ser muito chato? Porque geralmente quando a gente se separa e começa a sair, na primeira, segunda, terceira, infelizmente ou felizmente, a conversa dos dois acaba sendo quanto tempo ficou casado, se tem filho ou se não tem, por que não deu certo, onde você acha que errou. E essa questão da química é muito importante. Será que depois da primeira saída vai ter uma segunda saída?
A segunda é mais importante? É, depende com qual intenção você saiu a primeira vez. O que eu tenho procurado colocar quando eu começo a conversar com alguém é procurar não ter expectativas. Mas é difícil, né? Mas tem que ser um dia de cada vez. Não dá para você sair com uma pessoa que já está pensando que você é o príncipe encantado da vida dela e que depois da primeira saída você vai estar namorando. Porque, inclusive, ela também não acredita mais em príncipe encantado. Tem muita que acredita. Você acha que acredita, Vaz? Mas depois da separação, você ainda acredita em príncipe encantado? É nós, meu time. Vamos lá, time. Sempre me surpreendendo. Meu time, não, gente, maravilhoso. Você errou no primeiro casamento, não foi legal. Então, você sonha achar aquela pessoa, você tem aquela esperança. Isso mesmo. De achar. E vai achar, sabe? Sentir, um amor, sentir de verdade. Só que hoje em dia, infelizmente, as coisas não são assim. Você apanha muito, muito. Pensa quantas vezes... Leva um cacete, né, Vaz? E o negócio é não criar expectativa. É difícil, né? Pode criar de jeito maneiro. Mas você sabe o segredo? Eu ainda não consegui. Eu não crio mais. Agora eu entrava assim, igual que ele falou, não ficar fazendo plano. Ah, plano tipo, não. Esse homem. Tipo assim, você gostou dele. Não vai criar, começar a pensar que você vai ser a namorada, ou você sonhar, não cria. É isso porque mesmo. Porque não vai acontecer. É isso! É que eu só queria fazer um contraponto que ele falou aqui no primeiro encontro. Essa semana eu vi que tinha em algum lugar do Facebook, o que você não deve fazer no primeiro encontro. Uma resposta que foi, não fale do ex. Não tem como, Fabi. Mas não no primeiro encontro. Não pode. Mas o cara pergunta. Mas foi unânime. Não pode falar. Que você não pode fazer no primeiro encontro. Daí tiveram desde, por favor, seja educado, seja limpinho, seja, enfim. Coma de boca fechada. Tinha tudo lá. Coma de boca fechada, enfim. Mas... A tônica era, não fale do ex. Jamais. Mas eu conheci um cara assim também, que uma amiga indicou, e aí a gente se conheceu, e aí quando ele chegou, ele começou a falar da menina que ele tinha terminado, não sei o quê. Eu falei, senta aqui, vamos conversar. Ficou brother. Conta. Sessão de terapia, né? Aí fiquei conversando com ele, falei, não fica assim, tá tudo bem. Já não rolou nada. Óbvio. Acontece. Não rola, não pode falar da ex, então, né? Eu acho que não precisa, acho que tem tanta coisa eu importante também. Pra falar no primeiro encontro. Gente, é o primeiro na verdade, encontro. Vocês têm que se conhecer, e não tem que falar do que aconteceu no passado. Depois é natural. Acho que é natural depois você saber se der continuidade, mas não precisa falar no primeiro encontro, né? Exatamente. Não, eu acho que você pode comentar, assim, 5 minutos pra falar, ó, separei em época tal, tô morando em tal lugar, ela tá longe. Não tem como não falar. Beijo, tchau, agora vamos tocar o nosso assunto. Sim, mas ponto. Porque... Assim, tenho filhos, não tenho, fez isso, acabou. Famoso 5 minutos. E acho que outra coisa também, como é o primeiro encontro, você não tem muita intimidade e realmente conhece pouco a pessoa, não fale muito. Fale aquilo que te foi perguntado. Muita informação atrapalha. Não fica conversando sozinho, né? Exatamente. Você vê a pessoa nem tá olhando mais para você. Porque de repente você entra em detalhes que não são importantes, mas que podem afastar a pessoa de você. Então deixa as coisas mais pesadas, Sim, deixa acontecer com o tempo, deixa ter mais intimidade para você realmente falar da sua intimidade. Não entre detalhes desnecessários. Essa dica é boa. Super boa. Vou contar um pouquinho do meu primeiro encontro, quando eu me separei. Eu falei pelos cotovelos, não parava de falar. É mesmo? Da minha vida inteira. Aí ele assim, ó, parado olhando pra minha cara. Realmente? Daqui a pouco eu falei assim, nossa, minha língua tá pesando. E eu continuava falando. Eu tô percebendo, você tá falando mole já. Aí eu comecei a ficar com vergonha. Mas eu acho que isso daí foi uma defesa. Porque eu tava ansiosa. Porque era um primeiro encontro. E eu tava me sentindo enferrujada, assim, né? Faz tempo que eu tô fora do mercado, não sei como que é hoje em dia esse negócio de crush e tal.
E, enfim, eu acho que foi por isso. Mas eu concordo com ele, não tenho que falar tudo, porque fica pesado, fica muito pesado o papo. Eu acho que é natural falar assim brevemente, ah, fui casada há tanto tempo, tenho um filho, blá, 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 mora no céu, ah, ponto. Ah, mas por que você se separou? Ah, sabe, tá entrando um detalhe, coisas mais íntimas, né? Eu acho que fica muito maçante. Sensacional! Então, cara, eles foram melhores que a gente, né? Foram, né? Pra variar, né? De novo, ó, tá puxado esse negócio. Novo. Mas é isso, então é não falar do ex, não falar muito, falar aquilo que realmente faz parte da sua característica. Eu acho que deixar um mistério pro próximo encontro. Posso fazer um comentário também? Claro. Eu tenho percebido que nos nossos dias, tem sido muito mais frequente você começar a conhecer alguém por aplicativo. Mas quando você vai para o primeiro encontro, você já sabe a ficha corrida do cara. Não tem muita coisa que conhecer mais. Então, o conselho que eu dou, se você se interessou mesmo pela pessoa, seja homem ou seja mulher, no aplicativo, já vai direto para o encontro. Não fica levando uma semana, 3 meses, igual a Paulinha falou, para conhecer o cara. Vai conhecer pessoalmente. Porque senão o encanto vai se perdendo. Se perde, isso é verdade. Eu concordo com você, Fábio. Então, quanto mais depressa partir para o primeiro encontro, ah, mas eu não conheço, eu nunca vi. Meu, marca num lugar público, num shopping center, num café, numa Starbucks. Não vai ser sequestrada. Precisa conhecer logo, porque aí mantém a magia, porque o aplicativo tira a magia. Tira a sedução. Tira a sedução. Tira a sedução. Então. Então, ótimo, já incluímos também a parte do aplicativo. Dá upgrade nesse Pokémon logo. Aplicativo, WhatsApp, encontro, 3 joga dias. Joga a bolinha, isso, pega e sucesso. Muito boa, Fábio. Ótimo. Então, a conclusão é a seguinte, não tem conclusão. É, eu acho que a conclusão é, você não sabe de porra nenhuma mesmo, então vai. Você não tem controle de nada. Você não tem controle de merda nenhuma, vai lá, vive, faz o que tem que fazer e volta. Vai, né? O importante é ir, não é? Vai! Independente da expectativa, maravilhoso. Quando a gente quer, aproveita e beija.